2. Certamente não é um lugar bom pra passar. Javalis, crocodilos, gatinhos que eu não sei qual que é, lince leão. Opa! Falando neles, eles estão aí. Acho que nesse cantinho aqui não tem nada. Tem um jacaré lá em cima? Como assim? Ah, que seja, eu tô no lugar errado já. O que que tem aqui? Essa ponte quebrada? Piratas caem mortos. Mais um me atingindo aonde? Aqui. Não, não é tu. De onde é que você saiu? Agora todo mundo tem as explosões de ki aí, tá louco. Ah, tá, faltam mais 3. Se eu não tivesse errado o último tiro. Tá, falta mais um. Isso aí, venha. Que eu consigo ficar. Ah, tá, agora eu tenho que voltar até lá.
Dou volta de novo. Consigo passar pela água? Eu acho que não tinha nenhum crocodilo aqui por perto. Ah, tinha do outro lado. Siga a estradinha. Siga a estradinha. Esse jacaré tá tão fundo no negócio. Pô, que não é um bom lugar. Ai, mas pior que eu tinha que passar por eles. Eu não estou com a mínima vontade de ficar matando. Ai, eu tô indo na reta do jacaré. Trancou. Tá, ele tem só um porquinho. O jacaré tá em outra direção. Ai, eu errei o caminho. Tô indo em direção à corrupção. Tem um gato ali. Nossa, quase que eu deixo. Salva pelo tracker. Ah, não me viu. Que mentira que tu me acertou aquilo ali. Que mentira. Tá. Acho que agora já dá pra começar ir em direção ao 3. Nossa, eu tô bem no meio do acampamento desses tipos aí. Árvores azuis! Árvores azuis, eu adoro as árvores azuis. Ai, me desculpe. Tenho que parar para pegar as árvores. São três, porém ali tem dois gatinhos. É seda? Quase certeza que é seda. Ah, tem um. Hã? Tem um jacaré. Um segundo, apareceu um jacaré. Mandar pegar seda rápido não existe, né? Vamos.
nesta direção. Eu sou maluca, tinha um jacaré ali. Dois, na verdade. Viagem até pesqueiro. É aquele troço lá atrás, provavelmente. É pior que os dois são irritantes. Tanto o cara com escudo quanto aquela mulher lá. Esse é o pesqueiro de mesmo salgado. Procure as receitas. Tá subindo. Pelo quão rápido ele veio, não deve ter nada muito interessante. Ok. Mas eu ainda não cheguei no local da quest. Só por essa casinha aqui no canto. Ai, que rápido! Ah, sério que não tem nada! Vem no segundo andar. Guisado do desastre. Temos aqui. Lixa fina e machado. Tá, mas na casa ali do lado tinha coisa, pera aí. Ai, que susto! De onde você saiu? Tá, ai, vou ter que voltar ali. Tranca. Que hora que fui eu que não ouvi o negócio aqui no caminho. Tá, nada ainda. Ai, continua berrando, eu agradeço. Nada.
Aí não tem nada. Susto, achei que ia cair lá embaixo. Ah, foi ali que eu tive, não foi? Foi sim. Biscoitos em conserva. Ai, não! Tranca! Ele tem mais uma. Quiche do sabre. Ah, tá só patrulhando, tá. Ah, eu tenho a leve impressão de que vai ter alguma coisa aqui. Nossa, que rápida! Ou rápido, não sei. Aqui, ventania amarga. Tá, uma foi, faltam mais duas. Ah. Ai, tinha que ser um risco. Oh, desde quando você dá dois ataques? Antes que venha outro. Fermentado do lobo do mar. Tá, só falta uma. Sinceramente, não sei onde ela tava mirando aquilo ali. Mas aqui não tem nada. Tá, tô meio perdida agora. Não, aqui já não é. Matei em ponto de maestria. É essa, rebote.
Como eu chego aqui? Ai, já vi. Droga. Nossa, eu já tô perdida. Eu não sei onde é que foi que eu já vim e onde eu não vim. Ai, caí. Tá, aqui eu já estive. Ah, fui até o final, não me recordo. Acho que não, não me lembro de ter vindo esse barco aqui. Será que tem alguma coisa ali? Acho que não, não vejo nenhum brilhinho nem nada do tipo. Ai, vai dar dúvida lá. Pula. Não. Ok. Ai, caiu. Eu me tranquei dentro do barco, né? Ai, que legal. Acredito nisso. Como é que eu saio daqui? Ah, aqui. É só um bug. Ah, meu Deus. Peraí que eu tinha me trancado pra morrer de novo. A dúvida agora é quais lugares eu já fui e quais eu não fui. Pra mim é tudo igual, mas eu acho que essa aqui perto do chão eu não fui. Tem alguma coisa aqui? Não. Não vi, mas não tem nada. Não sou a única procurando. Eu fui naquela ali, eu lembro de ter ido. Eu fui nessa daqui. Fui nessa da frente ali. Provavelmente, porque isso aqui era um tesouro. Eu detesto vocês do escudo. E como eu detesto quando ela não usa a magia em si mesma? Tá, aqui também não tem nada. Aquele que eu matei também não tinha nada. Tá vendo, né? Tá, fui até o final do porto. Ok. Deleite do marinheiro. Não é essa. Isso como se conserva já lido. Ah,
que era encharcado. Nossa, como é que eu errei isso? Eu acho que eu não vim aqui, mas parece ter nada, nada. Nada, vou ter que experimentar cada cantinho. Tá, aqui no barquinho também não tem nada. Tá, acho que falta aquela parte ali de baixo. Vou te pular de novo, amiga. Ai, trancou, trancou, trancou. Tá, tem um baúzinho. Enxerguei um papelzinho ali no canto. Um futuro motim. Ah, mas não é o que eu tô procurando. Tá, mas eu acho que com essa eu terminei. Ai, droga. Já voltaram. Eu acho que eu terminei de dar uma volta, não? Reclamações. Tá, tem um ali em cima. Galido. Tá, tem uma chance absurda de que eu já entrei nessa casa. Não. Mas não tem nenhuma cartinha. Ai, não faz isso. Não, não, não viaja. Tá. Tá, aquele lado ali eu fui. Eu lembro de ter matado aquele espírito roxo. Agora, este daqui. Ah, vim também. Tá ficando difícil? Como assim? Eu não consigo achar mais nada. Ai, eu nem tô mais na área do negócio. Ixi, lá do outro lado. Você de novo.